Io chiedo a te tutti, io chiedo a te tutti. Non chiedo solo parole, io non chiedo solo parole. Io chiedo a te tutti, io chiedo a te tutti. Non chiedo solo parole. Leonardo Canivetti, mais conhecido pelos seus fãs como Leo, é um cantor e compositor angolano, natural de Benguela. É apelidado de Príncipe do Amor, designação que lhe foi atribuída pelos seus próprios seguidores por fazer romantismo particular das suas músicas. Fez a sua formação acadêmica no Seminário Maior do Bom Pastor, começando pelo propedêutico e tendo concluído o curso superior de filosofia no mesmo local. O Leo Príncipe é um dos cantores mais versáteis do mercado angolano, apresentando-se nos estilos R&B, Soul Music, Kizomba, Semba e Afro House. Com a sua versatilidade, conquistou seu público com os temas De Um Anjo para Lobo Mau, Amo-te, O Problema, Dona do Moço, Atitude e agora o mais recente hit Me Toquei, que é um sucesso nas plataformas musicais e no mercado exterior. Já que queres assim, está bem. Então eu vou cuidar de mim hoje. Espero que faças o mesmo. Só não me apontes o dedo se te desmaio. Depois do mercado angolano se ter rendido ao seu talento, o artista ambiciona expandir os seus trabalhos no mercado internacional, novas conquistas e novos palcos. Horizonte é o seu mais recente álbum, já disponível em todas as plataformas digitais, contendo várias músicas que fazem palpitar o coração. Confira o link na descrição deste vídeo.